Primeiro round. Sharingan. Isso acaba agora. Não deixarei você. Tá certo. Me opa, deixa comigo. Aqui vou eu. Tá certo. Lá vou eu. Isso acaba agora. É o fim. Eu não vou deixar você conseguir. Isso acaba agora. Sharingan. Agora vai passar. Estilo 1. Estou sempre pronto. Para, relâmpago. Vamos acabar. Venga. Estilo 1. Estou sempre pronto. Acho que isso foi tudo que eu vi. Estilo relâmpago. Vitorioso foi decidido. Estou sempre pronto. Segundo round. Lutem. Para, relâmpago. Melhor se afastar. Você tá aí. Para, relâmpago. Vitorioso foi decidido. Estou sempre pronto. Último round. Lutem. Vai dar certo. Estilo relâmpago. Presa de caça da besta relâmpago. Me chame quando quiser. Você vai. Para, relâmpago. Aqui vou eu. Estou sempre Não pense tão mal de mim. Eu estou desesperado aqui.